Sete meses após a morte, a atriz sai hoje de cena em A Serra. Na ficção, a sua personagem vai para um convento depois de ver a vida em risco. Foi a 13 de maio que Maria João Abreu morreu, na sequência de um aneurisma cerebral, mas continuou a entrar em casa dos portugueses no papel de Sãozinha na novela da Sica Serra. A última cena da atriz na história será transmitida hoje, sem ainda se imaginar a tragédia da vida real, a interpretar um momento de grande emoção. Por causa do ocorrido, o guião teve que ser readaptado. Como tal, Maria João aparece pela última vez quando a sua personagem quase perde a consciência devido a uma fuga de gás. Sãozinha apanha um susto, mas é salva por Salvador Tiago Teutónio Pereira. Examinada por Ivone Oceana Basílio, a padeira é aconselhada a descansar. Acaba por desaparecer, deixando duas cartas a revelar que escolheu a reclusão no convento da Ordem das Cândidas, longe de Fraga Pequena, longe de tudo. Foi assim que se escolheu justificar o desaparecimento físico de Sãozinha, após a partida prematura da sua intérprete, sem tirá-la da história. A despedida de uma grande atriz é como a SIC apresenta a cena derradeira. Pelo seu lado, Daniela Oliveira partilhou um teaser com o resumo do que será visto hoje à noite. Toda uma equipa a superar uma perda brutal, num dos momentos mais bonitos e comoventes alguma vez feitos na ficção nacional. Na ficção, a Maria João continua entre todos. Na vida também, escreveu o diretor-geral de entretenimento da empresa na legenda. Quase diariamente, a atriz a ser lembrada, não só pela família como por todos os que com ela privaram. O marido, o músico João Soares, mantém hábitos que eram dos dois e, mesmo na ausência de Maria João, decorou a casa para o Natal com brilhos extra.